Your smile, your voice creeps inside my heart with everything you do. I have no choice. Loving you is all that I know how to do. I know I get why, why, why. Tô matando a saudade dessa vinheta, cara. O vídeo de hoje, na verdade, é um vídeo que pode ser muito bobo pra maioria das pessoas que tem já um conhecimento de beleza. Mas, como eu não fazia isso há pouquíssimo tempo atrás, eu não tinha coragem, sei lá, não sabia, nunca tinha parado pra pensar nisso. Eu resolvi trazer pra vocês porque com certeza alguém pode se beneficiar disso também, tá? Eu quis criar um tutorial pra ajudar vocês a terem cílios de boneca bem expressivos, sem precisar comprar esses cílios que são super caros, porque a gente sabe que a maioria dos cílios que deixam a gente com aquele olhar pá são os cílios mais caros do mercado. Então, a gente não vai precisar recorrer a eles, porque a gente vai fazer o seguinte. Eu tô aqui com um cílio, o cílio ideal pra isso são esses cílios, que eles têm comprimento, tá vendo? Mas não tem volume. Só que o que é bom pra eles? Quando você já compra aquele cílio que é super pesado, que é super cheio já, ele vai pesar no seu olho e vai te dar uma visão um pouco mais artificial. Esse aqui que é super fininho, são aqueles cílios que quando você coloca ele sozinho, sem nada do que eu vou falar pra vocês, ele fica praticamente imperceptível. Lógico que ele vai abrir seu olhar porque a gente não tem essa extensão de cílio, mas não vai dar o efeito que eu gosto, que eu quero pegar aquele olho assim, Emília, entendeu? Eu gosto assim. Então eu vou começar com ele aqui. É, já cortei pra o tamanho do meu olho. Vou passar uma cola. Vou passar a cola da Yenvi. Essa aqui é a Super Strong preta. Eu sempre gosto muito de usar a cola preta, porque eu acho que ela faz aquela moldura que o delineador faz, sabe? Então eu acho que ela já faz isso no lugar do delineador. Mas se você não tem tanto costume com cola preta, não vá nela, porque também ela pode acabar manchando o seu olho se você errar o lugar. Então eu coloquei cola preta aqui. É um vídeo bem bobo, tá? Um tutorial bem bobo, mas às vezes a gente aprende muito com bobo, né? Então eu vou aqui dar uma... esperar ela secar um pouquinho. Preciso resolver essa questão de iluminação, né, gente? Meu sonho vir com uma iluminação maravilhosa aqui pra vocês. Mas eu acho que eu vou conseguir esse ano ainda. Talvez, não sei. Mas por enquanto a gente fica com essa aqui, tá? Ó, tô com ele aqui. Vou dar uma zoomzada. Pronto. Pra vocês... gente, esse olho meu tem tanto mais ruga do que esse. Não entendo isso. Ó, vou colar o cílio aqui normal. Muito, muito, muito rente aos meus cílios originais, tá vendo? Postiço colado. Dou uma apertadinha com a pinça. Ó, olha a moldura que a cola preta faz. Parece que eu tô de delineado, né? Mas não é, é só a questão da cola preta. Tá vendo que é um cílio grande? Mas tá vendo que a gente, quando a gente coloca ele, ele não tem uma... ele não chega pra pessoa, entendeu? Ele não chega até você. O que, que eu vou fazer pra ajudar você a ter ele lá em cima? Primeiro que depois que você achar que ele já tá sequinho, eu começo a fazer isso aqui, ó. Literalmente isso aqui, ó. Tá? Eu empurro ele todo pra cima, assim. Amassando mesmo. E depois eu venho com rímel. Sim, gente. Aproveita que esse cílio é baratinho. E não esquece de passar rímel nele como se ele fosse realmente o seu cílio natural. Isso aqui vai potencializar muito o efeito dele. Eu vou passando. Começa aqui da raiz como se eu fizesse com o meu original. E aí eu vou subindo com ele. Olha como já tá outro efeito. Olha, ele chega lá na sobrancelha. Quando você achar que aqui tá bom, você vai fazer um movimento de escovar os seus cílios por fora. Você vai fazer isso, ó. Muita gente já faz isso nos próprios cílios, mas eu sou frustrada porque o meu cílio é de índio. Meu avô é índio e eu não tenho praticamente nada. Então eu não consigo fazer esse movimento com os meus cílios originais. Eles nem vêm com um pincel. Então eu aproveito pra fazer isso com o postiço. E isso, gente... eu acho que é a cereja do bolo pra você ter super cílios bem definidos, ó. E super marcantes. Ó como ele prende, ó. Ó, tá vendo? É isso aqui que você vai fazer. Se quiser, você pode até fechar assim o olho, ó.
e vim por aqui, ó. Tá vendo? Depois você vai separando. Olha isso. Olha que diferença de cílio. Eu chamo de cílio da boca rosa. Bianca, não fica assim? E pra gente completar esse visual de olho, olha a diferença de olho. Eu nunca, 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 nunca esqueço dos meus cílios de baixo. Então carrega nessa parte também. Porque isso vai abrir muito o seu olho. Eu acho que não existe olho pequeno. Existe olho sem rir. Então, ó. Eu vou penteando de todas as formas e eu pego absolutamente todos os pelinhos. Não deixe escapar um. Isso aqui é um super truque pra quem não tem cílio como eu. Gente, olha a diferença. Olha isso. Pra mim isso aqui já é uma make. Não precisa nem necessariamente. Eu não vou. Eu até ia usar uma sombrinha, mas eu nem vou usar. Pra vocês verem o efeito que dá isso daqui. E aí a gente vai carregando e você vai fazendo quando você achar necessário, tá? Que o máximo, né? Gente, eu amo esse efeito. O que, que eu vou fazer agora? Eu vou botar no outro cílio. Eu vou colar o outro cílio pra vocês verem o cílio original comparado com esse aqui com rímel. Pera aí. Ó, colei aqui. Nem parece o mesmo cílio. Olha isso. Olha a diferença de um pra outro, gente. Ó. É como se fosse assim, ele potencializa o que você tem em casa, entendeu? Que a maioria dos cílios que a gente encontra mais baratinho pra comprar tem essa estrutura. Eles são longos, espalhados e não tem tanto volume. É difícil a gente achar aqueles cílios Eldemarucci, Hilda Beauty aqui pra gente ter acesso sem gastar muito. Então a gente consegue um efeito, ó, bem grandão. Olha a diferença, gente, tá vendo? Olha a diferença, parece até que ele cresce. Então, se você falar, Isa, eu prefiro esse olhar. Ótimo, tudo bem, não tem problema, você vai ter esse olhar. Mas se você tiver esse cílio, você sabe que você fazendo isso, você vai ter dois visuais diferentes, entendeu? Então eu vou aqui fazer o mesmo procedimento do outro olho. Se você achar que começou a empelotar, esse aqui, por exemplo, eu achei que deu uma empelotadinha. Você pega o seu rímel, tira o excesso dele todinho aqui, ó, na tampinha. Vem com ele com o mínimo possível de produto. E vem penteando. Isso aqui, ó, essa sujeira, você não precisa se preocupar com isso agora não, tá? Ou vocês podem também fazer isso aqui, que eu acho que eu até preferi agora que eu testei. Vim com uma escovinha de sobrancelha limpa. Eu acho que fica até melhor, porque a gente não corre o risco de colocar mais produto. Vai separando. Ficou melhor. Agora eu vou colocar embaixo. Gente, eu amo essa carinha de bonita. E aí vocês me perguntam, Isa, como eu resolvo isso aqui, ó? Olha quanta sujeira de rímel. Você vai fazer o seguinte, você não vai tocar nisso aí agora. Você vai deixar isso secar completamente. Entendeu? Porque o rímel, quando tá molhado, ele parece uma laminha, né? Depois que ele seca, ele vira um pó. Então se você tenta consertar ele enquanto ele ainda tá no estado dele de lama, ele vai borrar. Se você espera ele virar pó, você vai praticamente só pôr ele do seu olho e não vai machar você. Deixa eu ver se já dá. Tá, tá ótimo. Olha só, vou dar um zoom pra vocês terem a noção e entender essa coisa que eu tô falando, confiar em mim, ó. Tá vendo? Tá tudo sujo aqui, ó. Só que ele já tá sequinho. Então só de passar o cotonete, ó, o pozinho sai todo. E não fica nada. É muito mais fácil limpar, assim. E aí, esse foi o truquinho de hoje. Voltando aí, animada com esses tutoriais. Espero muito que vocês tenham gostado, gente. Esse finalzinho é demais, né? Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, não esquece de dar meu like. É muito importante pra gente crescer o canal, porque eu voltei com tudo. E hoje eu quero agora ver se a gente consegue alcançar mais pessoas. Será que a gente consegue chegar aos 10 mil antes do fim do ano? Preciso de você, tá? Deixa seu like, compartilha se você achar interessante essa dica. E não esquece de me seguir em todas as redes sociais, tá bom? É isso. Beijo, fico com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau.